Quando foi a última vez que você ficou em silêncio de verdade? Sem música, sem podcast, sem série, só você e o momento. Para muitas pessoas, o silêncio é desconfortável. Não porque seja ruim, mas porque no silêncio, tudo que estava sendo evitado começa a aparecer. Os pensamentos que não foram processados, os sentimentos que foram empurrados para baixo, as perguntas que não têm resposta ainda. O barulho constante é muitas vezes uma forma sofisticada de não se encontrar. Mas o silêncio não é o problema, é o termômetro. Quanto mais difícil ficar quieto, mais há dentro de você esperando atenção. E a clareza? Aquela clareza real que muda algo, quase sempre nasce no silêncio, não no barulho. Hoje, por 5 minutos, tenta ficar em silêncio, sem nada. Só observa o que aparece. Me conta como foi.